cachorro. Ah, tá com pezinho. Esqueci de tirar o pezinho. Gasolina lá, né? De faca aqui também, ó, em Portugal. Dá por aqui? Quanto é que vai dar isso aí? Caralho, gasolina pra porra. Não precisa? Obrigado.
celular não vai voar, né, gurizada?
econômico hoje essa moto, hein? 4.7. Aí, ó, você tá vendo? Se ladeando, tá ligado, pai? Acho que se pá pra você trocar os pneus dela. Às vezes vocês conseguiram ver que ela foi ladeando tudo. Ela foi pra um lado, foi pro outro. E ali, ó. Tá com coisa do da gasolina aberta, desgraçado, ainda parou aqui na sinaleira, o sinal tá até verde. Mano, esse chão aqui, qualquer coisinha que molha vira um sabão. Olha ele. É. Vai dar aula agora ou vai treinar? Vou